Vamos saber isso na pauta de hoje. Ninguém dá negativa. Você tem uma sugestão a fazer sobre isso? Vamos deixar o presidente se pronunciar. Nós já estamos preocupados com essa questão desde o final do ano passado. E a gente já tinha aberto um processo para estudar isso. Eu acho que, como essa questão é lacunosa no regimento, o Dr. Jacques podia trazer para a próxima reunião, já que ele é o presidente da comissão de normatização e etc. e tal, ele podia trazer para a ordem do dia na próxima reunião um parecer sobre esse assunto. Eu acho que a gente não deveria votar isso hoje. Quer dizer, a gente devia indicar para o conselheiro Jacques trazer isso, essa minha indicação, já que existe já um processo aberto sobre esse assunto e já que o regimento é omisso com relação a isso. Aí o plenário acho que ficaria mais confortável e preparado para votar isso na próxima reunião. Essa é a proposta que eu faço com relação a esse assunto. Podemos caminhar assim? Alguém se opõe? Então, fica assim. Com relação à Sabesp, eu queria lembrar que o conselheiro Rui Brasil é o representante da Secretaria de Saneamento e Energia aqui no nosso conselho. Então ele poderia, independentemente de provocação por ofício, trazer para nós uma informação da Sabesp a respeito desse assunto, se é que não quer falar alguma coisa agora, né? E só, deixa eu só concluir com relação à doutora Rosa. Nós temos sim um programa para capacitar funcionários das agências do ABC. Né? E temos também, antes até da edição do decreto, a gente abriu em caráter experimental dois postos de atendimento para essas populações usuárias, né, dessa legislação. Um na Estação Grajaú da CPTM, que vai mudar de local, porque nós estamos numa instalação provisória ali, justamente para ficar mais próximo da população, e outro um pouco atento, né, São Bernardo do Campo. Então, eu acho que nós vamos... Muitas das pessoas que trabalhavam no antigo DUSM, né, estão na diretoria de licenciamento, né? Então eu penso que é uma questão de rapidamente a gente estruturar esse atendimento. E estamos até pensando em fazer uma unidade móvel de atendimento nessas áreas de manancial. Mas sempre lembrando que a maioria das situações, especialmente de regularização, de habitação com interesse social, etc., elas são conduzidas pelos municípios. Então, nós também estamos conversando com os municípios da região para organizar melhor isso. Lembrando sempre que nenhuma regularização será feita sem compensação de área verde, nem aquela de interesse social. Foi um ganho bastante interessante na lei. Quer dizer, nós não temos anistia na área de manancial. Toda ocupação, inclusive essas consolidadas, subhabitações, vão ter, né, doutor? É um especialista nesse assunto. Então, vão ter compensações coletivas aí. E essas compensações para essas habitações de interesse social vão ser suportadas pelos municípios. Bom dia a todos. Também desejo a todos um bom 2010, um prolífico trabalho aqui no Conselho. Em primeiro lugar, agradecer ao presidente pelo encaminhamento. Eu não havia me inscrito e certamente iria me pronunciar sobre esse assunto na discussão dele. Mas eu gostaria de, sobre esse tema, dizer o seguinte. Tanto a Sabesp como a Secretaria já se pronunciaram sobre esse assunto, garantindo que a água distribuída ela tem um controle extremamente rígido de qualidade
e que não vejo nenhum problema em se oficiar a Sabesp, a Sabesp responderá. Tá? Isso pode ser pela via formal, ou eu posso me comprometer a trazer essas informações. Aí fica a critério aqui. Eu posso me comprometer a trazer. Agora, eu também gostaria, vamos dizer, como há uma dúvida, eu acho que sendo um problema interpretado aqui como de saúde, eu acho que também poderia ser perguntado ao nosso representante da saúde se a secretaria, nessas internações, né, ela fez alguma avaliação de uma possível causa, porque as avaliações feitas tanto pela empresa, né, e as manifestações da nossa própria secretaria dão conta de que não há um problema com a água distribuída, né, mas eu posso trazer informações mais detalhadas, né, da empresa aqui para conhecimento de todos. Em relação a essa questão da água, eu só gostaria de trazer a notícia de que existe uma ação popular no Guarujá, especificamente em relação à qualidade da água, em face da Sabesp. E isso eu digo por notícias de jornais, que pelo Adolfo Lutz, a informação é de que seria um vírus que estaria causando, que é o norovírus, e não especificamente uma bactéria. De toda forma, essa ação popular anterior já é do ano passado, que analisa a qualidade da água especificamente no Guarujá. Bom, em relação à questão que a doutora Rosa comentou, eu gostaria de dizer que o Ministério Público, através do Centro de Apoio, tanto criminal quanto da área de meio ambiente, habitação e urbanismo, fez recomendação no sentido de que os promotores de justiça nas compensações, nas atuações criminais, que sejam revertidas efetivamente ao meio ambiente, não a fundos que a gente até acompanha alguns casos, que são encaminhados, por exemplo, a fundo penitenciário, e não é o que estabelece, ou seja, que ela pode, que o promotor deve, na verdade, fazer essas compensações através de destinação de dinheiro ao fundo ou compensação, que é a chamada compensação conglobante, para atuação específica de um determinado ente ou órgão ambiental. Portanto, em tese, a recomendação não veda a destinação a esses órgãos ambientais através de aparelhamento, seja através de quaisquer outras destinações que efetivamente aparelhem o órgão ambiental para que ele, de fato, atue em prol do meio ambiente. Portanto, isso a gente entende que não seria vedado pela lei, isso tanto no âmbito criminal quanto no âmbito civil. Agora, recentemente, teve a reestruturação do Fundo Estadual do Meio Ambiente, que o gestor agora é a Secretaria de Justiça e Cidadania, e a gente está aguardando, espera que, de fato, esse fundo agora seja... Exatamente, seja efetivo, eficaz e destine mesmo, faça os projetos, né, em prol do meio ambiente. Estamos aguardando. Eu queria me referir ainda ao pedido do conselheiro Jacques Lamarque com relação a agilizar-se a eleição de representantes, tanto das entidades ambientalistas quanto dos sindicatos. De fato, está um pouco atrasado por um motivo. Enquanto a questão dos ambientalistas já foi prevista na própria lei, que eles deveriam ser eleitos a partir de um cadastro realizado na Secretaria do Meio Ambiente. Na questão que se refere aos sindicatos, apenas se dizia que eles teriam uma representação no Conselho, mas não se dizia como é que isso deveria ser feito. Foi um decreto quem também determinou que eles deveriam ser cadastrados na Secretaria do Meio Ambiente e só os cadastrados poderiam então eleger o seu representante. Como o decreto, infelizmente, demorou para sair, só saiu no final de novembro, em dezembro foi proposta uma resolução do secretário para estabelecer os critérios para esse cadastramento, assim como tinha sido feito para as entidades ambientalistas. Essa resolução foi publicada só agora, recentemente, no dia 13 agora, e a gente espera que o processo se acelere no que se refere tanto ao cadastramento quanto às eleições em si, para o que a gente precisaria pensar se é o Conselho quem vai definir, não obviamente intervir nas eleições, mas apoiar o próprio processo
eleitoral dessas duas instâncias que deverão ter cadeiras aqui no Consema, provavelmente estabelecendo uma data, um local, um dia para que as eleições venham a ocorrer, fornecendo infraestrutura, etc. Isso é algo que se deve pensar daqui para frente, eu imagino. Ele está propondo que talvez a gente libere sobre isso já na próxima reunião. Tá bom? Bom, com isso encerramos o nosso pedido preliminar e vamos à ordem do dia com o primeiro aforo, com a palavra o Neto para o balanço das atividades da Fundação Florestal 2006-2009. Bom dia a todos, secretário Germano, obrigado pelo convite e oportunidade de poder apresentar um balanço do trabalho da Fundação de 2007 a 2009, quando a Fundação assumiu a atribuição dentro do Estado de São Paulo de gerir o conjunto das unidades de conservação. Essa apresentação foi utilizada para uma reunião de final de ano, interna, para discutir com a equipe da Fundação no que a gente havia avançado, o que faltava avançar, e preparando para um planejamento mais adequado para 2010. A Fundação Florestal, até 2007, ela tinha uma unidade de conservação, que era o Parque Intervales, e coordenava o programa de RPPN, que ainda não havia sido estruturado e lançado, né, como um programa de atuação. Com o CIEFLOR, e aqui nós já estamos trabalhando, o CIEFLOR teve um decreto, o CIEFLOR, Sistema Estadual de Florestas do Estado de São Paulo, que foi o que determinou que a Fundação passaria a gerir as unidades de conservação e não mais o Instituto Florestal, por conta de ser uma fundação que teria alguma agilidade a mais para dar conta, de um programa de gestão. Depois ele teve uma reformulação, então nós estamos trabalhando já com o sistema atual, onde 47 unidades de conservação de proteção integral estão sob responsabilidade da fundação. Daí nós tivemos a aprovação do mosaico de Apipiranga, foram para 60, e tivemos depois a transferência das APAs da Secretaria para a Fundação Florestal, e no processo, em 2008, criou-se as APAs marinhas, mais três APAs marinhas. Então hoje a Fundação administra 89 unidades de conservação, e provavelmente, a partir de março, a gente arredonde esse número aí para 90. Sendo que nós temos hoje a gestão de todas as unidades de proteção integral e de uso sustentável. 47 de proteção integral e as 42 de uso sustentável, incluindo aí as APAs, que são 30, mais as RDSs, RESECs, que também fazem parte dos mosaicos, principalmente de Apipiranga. Estamos considerando aqui também o número do mosaico da Jureia, na medida que nós estamos reapresentando a proposta de mosaico. Nós tivemos que fazer uma reestruturação administrativa, conseguimos, através de um decreto do governador, 26 novos gestores para as unidades. Reestruturamos as gerências e fizemos toda a adequação para enfrentar esse desafio, né? Hoje a Fundação tem uma estrutura mais adequada em função dessa reestruturação. Tivemos que criar núcleos de plano de manejo, de regularização fundiária, núcleos para atender o programa de APAs marinhas. O que está acontecendo, Gomes? Tá, tem que dar enter. Criamos a gerência de ecoturismo, na medida que esse passou a ser um programa de uso público, tem uma importância estratégica hoje para
para a fundação e criamos 4 gerências regionais para administrar isso e as 2 diretorias na DO, que está aqui, e, cuidando das unidades de proteção integral, e na DAT, as unidades de uso sustentável. O quadro atual, nós temos dessas 89 unidades de conservação, nós temos 8 sem gestor, que são área de Valinhos, Morro de São Bento, que são unidades, são 8 unidades que nós estamos concluindo estudos para recategorizar, porque nós achamos que não tem atributos para ser uma unidade de conservação, e são muito pequenas, é uma estação ecológica de 17 hectares, com muita braquiária, pasto, que não tem sentido, é coisa criada no passado, antes do SNUC. Então essas 8 nós queremos recategorizar, discutir com as prefeituras para que assumam a gestão. Então hoje nós temos, basicamente, todas as unidades com gestores, coisa que não tinha em 2006, embora nós tenhamos 31 das unidades com gestor acumulado, ou seja, ele tem uma unidade de conservação, um parque e administra também uma APA, ou tem uma RESEX, principalmente nas áreas do mosaico, e essa integração está funcionando bem. Bom, avançamos, além da estruturação da fundação, avançamos no processo de normatização. Regulamentou-se o processo de criação de RPPN no Estado, porque antes era o IBAMA que criava RPPN, que reconhecia RPPN no Estado de São Paulo, passou a ser a Secretaria do Meio Ambiente através da Fundação Florestal. Instituímos um sistema de cobrança de ingressos e serviços após um longo estudo contratado pelo programa do BID Ecoturismo. Hoje nós temos, em conclusão, vários já concluídos, então terminando, um plano de contingência em riscos para todos os parques e plano emergencial de uso público, principalmente para aqueles parques e estações ecológicas, que também têm uso público, que não tem o seu plano de manejo ainda aprovado. E vamos estar assinando agora, em fevereiro, o programa de voluntariado em unidade de conservação, que é uma ferramenta de gestão utilizada em todo o mundo e que até hoje não tinha sido utilizada. Então estamos fazendo um programa com seguro de vida, com todas as condições de capacitação, porque nós temos muitos voluntários que querem trabalhar nos parques. E aí não é só voluntário jovem, tem pessoas aposentadas da terceira idade que gostariam de estar contribuindo, então vamos regulamentar isso daí. Bom, nós temos assim, 5 pontos importantes na nossa, que nós estamos trabalhando. A gestão, a implantação de conselhos nas unidades de conservação, os planos de manejo, que tinham um passivo monumental, a regularização fundiária e um redirecionamento na política de aplicação e utilização dos recursos de compensação ambiental. Esses são os 5 pilares, vamos chamar assim. Tá? Na proteção, antes do CEFAR, nós tínhamos 30 unidades que já tinham serviço terceirizado de vigilância. Nós aumentamos mais 3 unidades, mas aumentamos muito o nível, o contingente contratado, que foi de 165 postos de contratados para 286. Um posto equivale, na média, de 2 a 2,5 homens, porque tem turnos, nós temos muito postos 24 horas, e nós contratamos muita vigilância com equipamento rodante para melhorar a efetividade. E você vê aqui que os nossos recursos aplicados na proteção triplicaram. Passou de 8 milhões de reais em 2008 para 2006, está errado aí, para 22 milhões de reais. Aí tem esses contratos, implica na capacitação desse serviço terceirizado e está funcionando relativamente a contento. Nós temos ainda que aprimorar algumas questões. Você vê que as incursões realizadas, nós tínhamos um controle, esse número de, até 2006 é um número fundamentalmente estimado, mas tem algumas áreas com controle e
praticamente dobramos, e o que diminuiu os autos de infração aplicada, porque nós melhoramos a vigilância das unidades. Aqui são algumas fotos de... Na área de investimentos na adequação da infraestrutura das unidades, dos parques especialmente. Nós tínhamos 57 guaritas de proteção e bases de proteção até 2007, nós fechamos 2009 com 109 guaritas funcionando, equipadas e com gente. Né? Centro de visitantes, nós tínhamos 19 centros de visitantes até 2006 e fechamos 2009 com 33 centros de visitantes em funcionamento. Isso daqui não são obras de centros de visitantes realizados a partir de 2007. Tinham muitos centros de visitantes que tinham sido construídos pelo PPMA e que não estavam sendo utilizados, não estavam inaugurados, não estavam equipados para cumprir a sua função. Então, inauguramos esse centro, muitos construímos e muitos nós inauguramos, como é o caso da sede do parque do centro de visitantes de Ilhabela, que estava parado, já está a obra concluída e não estava funcionando. Tá? Na questão de uso público, nós temos várias atividades, vários programas que foram instituídos. O Criança Ecológica já está implantado em 14 unidades de conservação, parques e estação ecológica, todos eles com um padrão de atendimento, com equipamento padronizado, com um programa, enfim, que segue o mesmo padrão e que vão receber um número já estão recebendo um número muito importante de crianças agendadas com a programação. Isso aí nós fazemos em conjunto com a Coordenadoria de Educação Ambiental. Trilhas de São Paulo, nós distribuímos para vocês aí um manual da trilha, o passaporte do Trilhas de São Paulo, que é o verdinho, e dos trilhas subaquáticos. Trilha de São Paulo hoje é uma marca da Fundação Florestal e nós vamos, o Trilhas de São Paulo tem 17 unidades de conservação, com 41 roteiros. E os subaquáticos são em 7 unidades de conservação, parques Laje Santos, Ilhabela, Ilha Anchieta, e Pissinguaba e por aí vai, e com 8 roteiros estabelecidos. Tudo isso num esforço enorme de padronização de procedimentos, de boas práticas de visitação e de mergulho, no caso dos roteiros. Todos têm um diretório padronizado nos 14 parques. Essas são as premiações para quem cumpre todo o passaporte, que vai sendo carimbado em cada trilha que o visitante faz. Ele recebe uma premiação e esse passaporte é vendido em vários pontos. E nós devemos concluir agora, no começo desse ano, o terceiro roteiro integrado, que é o da visitação das cavernas, que nós estamos aguardando a conclusão dos planos de manejo para fazer. Nós temos um programa de estrada parque junto com a Secretaria de Transportes, onde nós temos 6 estradas nesse programa, uma já implantada, que é a estrada parque do Morro do Diabo, que tem essa portaria aqui de baixo, e toda uma regulamentação, uma fiscalização específica. Nós temos diminuído substancialmente a morte por atropelamento de animais. Esse programa Estrada Parque é para regulamentar as estradas que cortam unidades de conservação. O próximo será a Estrada de Castelhano, que é uma briga eterna com o município de Ilhabela e a necessidade de arrumar aquela estrada e fazer o uso controlado. Hoje já temos uso controlado, devemos inaugurar as obras de pavimentação dos pontos críticos e de controle de visitação agora no mês de fevereiro e assinar a resolução conjunta com o Departamento de Estrada de Rodagem. A outra é Carlos Botelho e temos mais um projeto no Vale do Ribeira e no Parque Estadual da Serra do Mar. Ecoturismo BID. O projeto BID Ecoturismo, acho que já foi apresentado aqui no Conselho,
Mas, fundamentalmente, ele contempla 6 unidades, 6 parques, né? 5 no bairro do Ribeira e Ilhabela. E o que nós fizemos, basicamente, foi melhorar a gestão desse projeto, que estava um tanto quanto paralisada na execução, e nós tivemos essa curva de execução. Devemos estar aí nos 27 milhões de execução e praticamente concluindo esse projeto, e já o BID manifestando interesse em fazer o BID Ecoturismo 2, o retorno, né? E nós estamos aproveitando uma série de insumos que estão surgindo agora, concluindo desse projeto, e não nos restringimos a 6 unidades. Por exemplo, a política de tarifas da Fundação foi contratada para estudar 6 unidades, nós generalizamos para todos, para potencializar. E foi criado dos componentes desse projeto BID, era que capacitar o Estado para gerir ecoturismo. Então, nós temos hoje uma gerência de ecoturismo na Fundação Florestal, uma equipe própria, trabalhando especificamente na regulamentação nos programas de uso público. O programa de monitoria ambiental, nós tínhamos até 2006 11 monitores contratados. Hoje nós temos 151 monitores. Nós, só 4 unidades de conservação da região metropolitana, Guarapiranga, Jaraguá, Cantareira, tinham monitores ambientais. Hoje nós temos 151, 39 unidades atendidas, saímos de um gasto de R$540 mil para 4 milhões nessa área de monitoria ambiental, em função da regulamentação. Todos passam por uma capacitação pelo curso obrigatório de monitor ambiental, e isso tem dado um destaque, dando uma qualidade muito melhor para a visitação pública nos parques. Publicamos um manual de trilhas em parceria com a WWF, que é um sucesso, né, que é um manual onde se tem todo um padrão estabelecido para manutenção e criação de trilhas, e estamos agora na fase de implantar uma trilha de 230 quilômetros que vai ligar o Carlos Botelho, Intervalles e Petar, em função de uma demanda muito grande por trilhas de longo percurso em todo o mundo. Nós saímos de 536 quilômetros até 2006 e hoje dobramos em 2009 com 1.073 e que deve aumentar. Aqui é toda a capacitação. Nós temos 50 técnicos capacitados em boas práticas de manutenção e monitoramento de impactos nas trilhas. A visitação teve um aumento razoável, né, de 1.129 para 1.560. Esse número aqui é melhor, porque nós melhoramos o controle. Esse número até 2006 era uma estimativa boa, mas agora nós temos o controle, né? Aqui são alguns exemplos, aqui Ilha Anchieta, aqui deve ser Ilha Anchieta também, vários programas. Na área de interação socioambiental, nós temos várias atividades que envolvem a comunidade do entorno, comunidades, em alguns casos, residentes dentro das unidades, comunidades tradicionais, que estão em fase de definição. Temos vários projetos de sustentabilidade, qualidade de vida, com várias parcerias. Aqui são alguns exemplos, né, de viveiros. Aqui esse trator aí é no Despraiado, arrumando a estrada com uma reivindicação da comunidade. E um programa que nós trabalhamos muito, especialmente no ano de 2009, foi a implantação dos conselhos. As unidades que têm conselho funcionando, funcionam melhor. Os conselhos consultivos, os conselhos gestores das APAs, é uma ferramenta fundamental para a gente tocar isso daí.
Até 2006 tinham 4 conselhos funcionando em unidades de conservação. Não havia uma prioridade, um incentivo para isso. De 2007 a 2009 nós já criamos 60 e depois de amanhã eu vou dar posse para mais um lá em Tejupá. E isso tem dado um resultado muito grande, tem gerado parcerias com o município, com instituições locais, que numa perspectiva de colaboração, do empoderamento da sociedade local para a gestão do parque. E até março nós vamos criar mais 11, né? E até dezembro mais 12, até concluir. Esses 10, estas são aquelas unidades que eu falei que nós temos... Estão fazendo a revisão. São alguns exemplos. Planos de manejo. Até 2006, nós tínhamos 6 planos de manejos válidos no conceito de plano de manejo feito com o roteiro metodológico do IBAMA, com participação das partes interessadas. De 2007 a 2009, nós fizemos 11 planos de manejo. 4 deles estão tramitando aqui no Consema. Nós temos 25 planos de manejo contratados em execução, nesse momento. E que desses 25, 23, eu creio que nós vamos concluir e entregar em 2010. Porque foi esse volume é maior agora, porque nós tivemos que sistematizar, esquentar o motor, originar técnicos, porque não tem grupos técnicos para atender essa demanda que nós provocamos aqui para a elaboração dos planos de manejo. E temos 27 ainda para contratação. Aí foi um grande trabalho, acho que talvez tenha sido o trabalho mais pesado que a Fundação fez nesse momento. E, obviamente, esse plano de manejo não é contratar qualquer estudo, nós temos todo um padrão metodológico que tem seguido. O núcleo de plano de manejo tem 6 técnicos voltados só para o controle, e estamos fazendo isso, terceirizando, contratando as universidades, os institutos de pesquisa e controlando a qualidade, obviamente. Além disso, nós vamos entregar no dia 15 de março os 32 planos de manejo espeleológico das cavernas do Estado de São Paulo. Vocês provavelmente se lembram que nós tivemos as cavernas do Estado de São Paulo interditadas pelo IBAMA em 2008 e na resolução disso, isso virou um ajustamento de conduta com o IBAMA e com o Ministério Público Federal, e nós criamos esse programa de elaboração dos planos de manejo. Essas são as 32 principais cavernas do Estado de São Paulo em termos de visitação pública, distribuídas entre o Petar, Intervales e o Morro do Diabo, e uma delas no Parque Estadual do Rio do Turvo, lá em Jacupiranga. É o maior programa de plano de manejo do Brasil, seguramente, de espeleológico, e nós vamos concluir dentro do prazo estabelecido no nosso compromisso com a comunidade, com o IBAMA, com o Ministério Público, agora o Instituto Chico Mendes, né? Temos um trabalho na área de regularização fundiária, que nós conseguimos avançar em 5 unidades de conservação. Hoje nós temos um diagnóstico fundiário em mais 5 unidades de conservação. Fizemos reintegração de posse em 5, emissão em 2 e outras formas de aquisição em uma unidade de conservação. Aqui é um exemplo na Jureia, onde integramos a Fazenda Rio Branco. Isso daqui está dentro da estação ecológica da Jureia, e isso daqui vai ser reformulado para ser um centro de pesquisa para cada uma das 3 universidades públicas do Estado de São Paulo, que a gente quer oferecer para a gestão conjunta. Na compensação ambiental nós fizemos uma readequação. Isso daqui são só os recursos, são 30 milhões que nós estamos gastando, contratados em processo de regularização, destinados, o termo aqui está errado. O que nós fizemos foi uma redução dos recursos em implantação de unidade de conservação,
e aumentamos recursos para plano de manejo e para a criação de unidades de conservação. Nós estamos trabalhando, enfrentando as principais questões de conflitos socioambientais que nós temos nas nossas unidades, basicamente no Mosaico da Jureia, no Parque Estadual da Serra do Mar, onde nós estamos um estudo de revisão dos seus limites. No Mosaico de Jacupiranga, nós estamos implantando o mosaico como uma estratégia também de resolução desses conflitos. E nós entregamos essa semana, estamos entregando hoje, o plano de manejo de Jurupará para o Conselho. Está sendo protocolado hoje a conclusão dele e, a partir daí, vamos enfrentar a questão da ocupação nesse processo. Nesses 3 anos foram implantados os três mosaicos, né? O mosaico da Jureia, Jacupiranga e das áreas marinhas e costeiras. Esse é o cenário de ocupação do mosaico de Jacupiranga. Cada bolinha dessa é uma ocupação. E aqui as medidas que nós tomamos com a criação do mosaico, que foi aprovado pela Assembleia Legislativa. Hoje, todas as 14 unidades de conservação compõem Jacupiranga. Tem gestor, estão trabalhando e nós já estamos começando a fazer o plano de manejo do mosaico. Aqui a Jureia, também cada bolinha dessa é uma ocupação. E a Jureia, nós estamos em fase final de conclusão do plano de manejo, com o mosaico, aprovado em 2006, e teve a ADIM, que suspendeu o mosaico. Nós suspendemos o plano de manejo e agora nós estamos na fase de reapresentação de uma nova proposta de mosaico. Isso está em consulta pública, já está em consulta pública, e nós vamos fazer audiência dia 1 e 2. Estão todos convidados a participar, dia 1 em Peruíbe, dia 2 em Iguape. Esse é o mosaico das áreas marinhas, né, que tem as 3 APAs, mais os parques, as unidades de proteção integral marinhas que já existiram. As APAs marinhas, para vocês terem uma ideia, na sábado agora nós apreendemos 3 parelhas de barco de arrasto e apreendemos 35 toneladas de pescado ilegal. Uma parelha pescando na praia de Castelhano de Ilhabela, e 2 parelhas no limite da APA Norte com a APA Centro, ali perto de Bertioga. Então, isso daí está funcionando. Fora isso, nós estamos fazendo vários trabalhos, 3 conselhos em pleno funcionamento. As reuniões do conselho da APA têm no mínimo 50, 70 participantes, uma mobilização enorme nesse sentido. A criação de RPPN até 2006 era feita pelo governo federal, tinha 34. Nós já criamos mais 12 RPPNs e temos em processo, em 2010, já muitas delas já em análise, mas atingimos 54 RPPNs, dobramos a área em 1 ano e pouco e devemos atingir 18 mil hectares em 2010. O importante notar aí é a evolução do tamanho médio das áreas, ou seja, nós estamos conseguindo pegar fragmentos mais importantes de vegetação remanescente. Nós estamos, nesse momento, nós criamos as APAs marinhas nesse período de 2007 a 2009, nós estamos discutindo a criação do Parque da Cantareira e do Parque da Restinga do Bertioga. Esses 2 parques terão seu decreto, suas audiências públicas e decreto agora em março ainda. Esses aqui são dados dessas áreas que estão sendo criadas, estão todas no site da Fundação, com todos os documentos disponibilizados. Esse é em Bertioga. Essas são as áreas da Cantareira, que somos as duas áreas em estudo, somos 28 mil hectares, e todos os levantamentos, todas as reuniões setoriais já foram feitas e vão marcar agora as audiências públicas para a criação. A Fundação também opera na área de recuperação e manejo florestal, hoje fundamentalmente na questão dos jardins de árvores, identificação de árvores matriz para a produção de semente, para dar conta
da demanda que tem hoje de recuperação de áreas naturais, né? Fizeram várias publicações, algumas estão aí disponibilizadas para vocês. É, o site da Fundação hoje está totalmente, foi feito um novo site. De todas as unidades, metade já tem o seu hot site, ou seja, tem um site de cada parque dentro do nosso parque, onde se pode fazer uma série de operações, tipo agendamento de visita, baixar o plano de manejo daquele parque. Enfim, finalmente temos uma comunicação melhorada. E concluímos o projeto de recuperação da Serra do Mar, que deve ser assinado em junho, julho, se não me engano, que contempla 17 unidades de conservação. É um projeto de 470 milhões de dólares, é o maior projeto ambiental, de recuperação ambiental, de financiamento de uma agência internacional. O foco é no Cubatão, nos bairros Cotas, recuperação habitacional. Isso é junto com a Secretaria da Habitação e o CDHU. Na área nossa, eu coloquei aqui só os programas, de obras, né? Nós vamos fazer mais 22 bases de proteção. O projeto BID envolve Serra do Mar, Jureia e Mosaico de Áreas Marinhas. Não é só a Serra do Mar. Mais Nova Guarita, mais 12 centros de visitantes, mais 10 obras de uso público, infraestrutura e mais 22 reformas, além de a implementação de dois programas fundamentais na Polícia Ambiental, que é o ProParque e o ProMar, onde nós vamos equipar a Polícia Ambiental para ter uma atuação mais efetiva na fiscalização marinha e na fiscalização do parque, e eles vão ter bastante recursos, sem prejuízo dos recursos que virão do Ministério Público também. E na questão do aprimoramento da gestão, nós avançamos muito em parcerias, porque a Fundação tem personalidade jurídica própria, então convênio com o prefeito sou eu que assino e não o governador, que demorava 6 anos para assinar. E as prefeituras estão apoiando, estão colocando gente, vigilantes, para ajudar na fiscalização, nos programas, monitores, nos programas de uso público, o que tem ajudado muito. Né? Nós temos também firmamos várias parcerias com outros estados, nós temos uma parceria muito grande com o Rio e Minas Gerais na área de regularização fundiária, França, Argentina, Quênia, Nova Zelândia, fundamentalmente na área de uso público e boas práticas de visitação, e com as instituições de pesquisa e também com as ONGs. Nós fizemos uma avaliação da efetividade de gestão com base em parâmetros e indicadores internacionalmente aceitos. E a nossa avaliação final em 2007 estava em 58,60%, com 3 blocos de indicadores: interação socioambiental, gestão e qualidade dos recursos protegidos. E nós vamos aplicar agora também, no meio desse ano, para ver o quanto evoluímos em cada área. Provavelmente vai melhorar, porque, por exemplo, ter conselho consultivo era um ponto importante, ter plano de manejo era um ponto importantíssimo. Então, nós estamos nessa evolução relativamente positiva. Né? Aqui a execução dos recursos, né? A Fundação operava em 2006 alguma coisa como 6 milhões de reais, nós não tivemos nenhum aumento de estrutura, e em 2009 nós fechamos com 53, quase 54 milhões de reais de execução financeira, tanto em tesouro quanto em recursos próprios. Obviamente aqui tem um apoio fundamental do secretário, né, do governador, na medida em que aumentou o volume de recursos do tesouro para a Fundação. Esse quadro é importante porque nós melhoramos a gestão, a execução, avançamos na execução, mas avançamos dentro de uma execução com os princípios de transparência e fiscalidade. Veja que a nossa execução de pregões eletrônicos, de compras eletrônicas e presenciais cresceu significativamente, reduzimos as aquisições diretas, né? Uma série de medidas que nós tomamos,
Nós estamos agora com um concurso público para 117 cargos na Secretaria de Planejamento. Internet, através do Intragov, nós tínhamos duas unidades, estamos com 34, esse número já deve ter melhorado. Implantamos compra, cartão combustível e contratos de manutenção de veículos, é um número muito grande de veículos, e isso tudo hoje é feito a contrato, contratado, monitorado por sistema, o que tem dado um ganho de gestão bem importante para a gente. No PIA do Saco de Ribeira, que é uma unidade da fundação também, nós começamos enfrentando o nosso passivo ambiental lá, né? Porque nós tínhamos um problema muito grave de contaminação numa unidade nossa, então essa foi a prioridade nossa para arrumar, né? E implantamos, para fazer tudo isso, um plano de metas anual, né, onde a gente tem uma ferramenta de gestão para trabalhar, que vamos aprimorar agora em 2010. E essa turma aí é que fez tudo isso. Muito obrigado. Alô, já disseram tudo. De qualquer forma, alguém gostaria de fazer uma pergunta ou uma comunidade? Por favor, gostaria, já. Bom, eu gostaria de aproveitar a presença do Dr. Wagner aqui para lembrar uma parceria, na verdade um grupo de trabalho muito importante que foi feito entre o Ministério Público, Secretaria do Meio Ambiente, Procuradoria do Estado, ITESP, através da Secretaria de Defesa e Justiça da Cidadania, que culminou com a edição do decreto agora em janeiro em relação à questão da Fazenda Santa Maria, de uma ocupação lá de uma área da Fundação Florestal lá em São Simão, que foi uma experiência pioneira e que realmente surgiu, deu muitos frutos, né, para conseguir dar uma nova destinação àquela ocupação, né, de uma reserva extrativista, né, que tem lá na Fazenda São Simão, da Santa Maria. E eu gostaria, na verdade, de perguntar dessa questão da recategorização, de quais são, tirando a Jureia e a Jacupiranga, que já foi a Jureia em discussão, quais são as unidades de conservação que estão em análise para recategorização? Aquelas oito unidades pequenas que eu te falei, onde? Nós estamos fazendo estudo, por exemplo, a Reserva Ecológica de Águas da Prata, que é um negócio que está dentro do município de Águas da Prata, que é, na verdade, um parque urbano e está com uma unidade de conservação. Não tem nenhum sentido isso ser administrado pela fundação. Então, a gente quer fazer isso aí com a prefeitura. Pelo menos nós vamos propor isso, não sei se vai ser aceito, né? Você tem o Parque Estadual do Ara, em Valinhos, que é uma unidade muito pequena. A APA Aras de São Bernardo, quer dizer, que tem um hectare, que é uma APA. APA Mata de Guatemi, que é lá do APA Morro do São Bento, em Ribeirão Preto. É um morrotinho com uma capelinha no centro de Ribeirão Preto. Estação Ecológica de Valinhas, tem 17 hectares de braquiária, de pasto, estação ecológica, né? Então foram coisas que foram feitas, não passaram por alguma razão, e a gente quer rever isso daí, né? Porque continua sendo estação ecológica, né? Mas não tem sentido fazer a gestão dessas áreas. Agora, ela pode ter uma destinação ambiental, inclusive, uma gestão com a prefeitura, né? Eu acho que teria mais vocação. Então, são essas que nós estamos trabalhando. A boa notícia nessas coisas é que, provavelmente, agora na sexta-feira, nós estamos tomando posse do Barreiro Rico, que essa sim é uma área
importantíssima de ser preservada, que é uma estação ecológica criada em 2006, e nós estamos provavelmente fazendo a aquisição, a regularização fundiária dela agora. Isso daqui nós temos, está na fila das coisas que nós temos. Já fizemos levantamento em várias dessas e para concluir. E a APA Serra do Mar, que é uma APA monstruosa, que envolve vários municípios, e nós não conseguimos ainda, que nem a APA Serra do Mar, não tem um conselho consultivo, não conseguimos ainda criar um conselho consultivo. Não dá. Então vamos ver se esse ano o que nós vamos fazer com a APA Serra do Mar. E, bom, é isso. Essas são as unidades que estão sem data marcada para plano de manejo, para conselho, por prioridade das outras. Né? Senhor Eucrânio? Bom dia a todos os conselheiros. Queria só tomar um minuto depois dessa excelente exposição que o Neto fez e recordar aqui, eu vou só com a liberdade de quem participou durante quase 8 anos aqui da Secretaria do Meio Ambiente, notar que os números, os dados, os projetos que o Neto traz hoje são realmente, eu diria, de uma pequena revolução na qualidade da gestão das nossas áreas protegidas do Estado de São Paulo. No período anterior, a 2006, ele não fez uma comparação anterior, mas se nós imaginarmos 10 anos anteriores, as dificuldades que estavam colocadas já desde os anos 95, 96, não ganhavam eco tanto na alocação de recursos quanto na possibilidade e na criatividade da gestão das nossas áreas protegidas do Estado de São Paulo. E os números que eu estou acabando de ver, que nós estamos recebendo hoje, chamado balanço, eu acho esse tipo de balanço, me permita aqui, secretário, uma das coisas mais importantes, que claro, o Consema hoje vê, é realmente importante, por isso eu estou tomando a liberdade de ressaltar, é algo muito importante. Eu diria que primeiramente impactante, porque foram tomadas as decisões corretas de recolocar recursos, tanto eles aumentaram, como foram colocados nas áreas que geraram os impactos positivos. Nós sabemos que no passado a tônica era colocar recursos para aquilo que era mais necessário, ou seja, pagar as desapropriações, processos probatórios, e nós tínhamos uma enorme dificuldade de colocar gestão, não havia gestores, não havia proteção, não havia sistemas, não havia mesa. Eu queria realmente registrar total, eu tenho acompanhado, obviamente, também, mas ver o resultado, que o resultado é absolutamente impactante, o que honra muito o Estado de São Paulo em relação a outros estados, para quem compara a evolução do tratamento dessas questões no Brasil, e para aqueles que, como nós também, militamos na área da docência, ou seja, nós como professores da área do meio ambiente, quando mostramos esses dados para os nossos alunos, não são mais dados, obviamente, que não foge àquilo que é resultado, que é qualidade. Quem visita hoje os nossos parques verifica essa coisa. Então, Neto, a você, na tua pessoa, que, de grande gestor que é nessa gestão, nesses 3 anos, demonstrar essa determinação em resultados muito positivos, extremamente positivos. E, para não terminar, só fazer uma pergunta para você. Eu gostaria de saber o que aconteceu com quando nós fizemos a proposta do decreto do zoneamento ecológico e econômico do Mogi Padre Grande, que é, aliás, assunto que dormita, né? Desde aquela época, ele não foi implementado, ele não prosseguiu, infelizmente, que ficou no Palácio até hoje, a Neuza lembra bem. Havia a proposta de uma APA na região de Sertãozinho, daquela famosa fazenda, uma APA que nós queríamos muito implantar, tentamos lutar muitos anos. Então, só para te fazer uma pergunta em relação aos grandes avanços, o que aconteceu com a famosa proposta da APA, que me parece era o último grande remanescente, não é, de Mata Atlântica naquela região, e que havia um interesse imenso, mobilização, inclusive de meios de comunicação, a comunidade local, os próprios proprietários, que eram os donos do Moreira Salles, que me falha a memória, tinham interesse em fazer uma parceria, e naquela época a legislação não permitia. Não é? Nós não conseguimos fazer, nós íamos fazer uma
uma troca de áreas com eles, por unidades de conservação, que nós não tínhamos mais interesse, assim nós não teríamos nem que pagar. E que eu me lembre é o maior ou o mais importante remanescente de áreas a serem protegidas daquela região totalmente devastada, que a gente sabe que é a região de Ribeirão Preto, Sertãozinho e local. Então eu queria só saber se você tem notícias ou se alguma coisa prosperou no sentido daquela importante APA do Estado de São Paulo, sem obviamente dizer que tudo que vocês estão fazendo é de grande valia para a proteção ou os dados das RPPNs e demais. Eu queria então parabenizar, por final, você e toda a equipe da Fundação. Obrigado, Trani. Eu acho que esse trabalho foi um trabalho realmente penoso, porque teve que romper um pouco com uma inércia, com algumas concepções, mas eu acho que aí a medida acertada da instituição. Né? De fato, a Fundação tem uma agilidade jurídica maior. Né? Principalmente para aquela questão de parcerias, eu acho que a gente conseguiu realmente avançar, e graças a um desafio comprado pela equipe. Porque, na verdade, o que se adicionou ali foram 20 e tantas pessoas, era a equipe pessoal que estava lá. Né? Com relação a Sertãozinho, não evoluiu nada. Não evoluiu nada. Onde nós estamos colocando na fila é Japi. Japi tem, mesmo porque tem uma iniciativa legislativa de criação de parque, tem alguns estudos, acho que tão logo a gente conclua ali Cantareira e Bertioga, eu acho que a gente vai começar a tratar de Japi. Agora eu vou atrás desse assunto aí de que o Tércio não me passou isso, graças a Deus. O Tércio tem nessa tabela o estudo de natos de ambiente, não tem nada. Tem lá uma proposta de criação de uma APA para proteger o aquífero guarani naquela linha. É outra. Estudo de natos de ambiente, de um parque grande, no qual tem contemplado essa APA. Queria agradecer, parabenizar de público, né? Porque eu não tenho essa oportunidade visualmente, e dizer que eu acho que esse trabalho de gestão, deu um salto de qualidade notável e rompeu de fato paradigmas aí importantes. E lembrar também que nós estamos estudando aí as áreas do biota, né? Todas as áreas do biota vão ser objeto de estudos para... E um dos rótulos pode ser justamente a Serra do Japi, como vocês sabem. Então nós estamos tentando, de alguma forma, estudar. Tem 11 áreas aí, e certamente vamos chegar aí no Mogi Pago Grande em algum momento. Parabenizar aí a Fundação. Devolver a palavra para o secretário para a gente ouvir a medida. Bom, eu acho que eu não vou ler, eu fiz um relatório já bastante resumido, mas eu vou tentar resumir mais ainda. Não sei, senhor secretário. Foi encaminhado para todos os conselheiros. Já todo mundo recebeu. Então eu vou só resumir um sumo do resumo. É uma autuação ambiental, feita em 2002, que a proprietária do terreno, o terreno virou um reservatório, e à margem do reservatório, naturalmente, a APP. E ali teria que ser preservado, e ela plantou ali milho e sorgo. E foi autuada por isso, por ter plantado, e isso impediu a regeneração natural da vegetação ali na área de proteção permanente. Muito bem, é uma multa de R$ 2.400. Ela fez uma defesa administrativa, onde ela exibiu uma série de coisas que acabaram não sendo examinadas, e a decisão de administrativa
tentativa de primeiro grau, apenas reduziu essa multa até 90%, desde que ela, então, retirasse ali o nível, etc., para permitir a regeneração natural da água. Ela não aceitou a decisão, recorreu novamente e, em segundo grau administrativo, também a mesma decisão foi proferida. Deram 90% de desconto na multa imposta, se ela então recuperasse a área, ou melhor, retirasse a plantação. E ela também não aceitou essa decisão e fez um terceiro recurso administrativo. Paralelamente, ela foi acionada criminalmente, porque essa conduta, teoricamente, poderia tipificar um crime, mas a redação do dispositivo penal na lei de crimes é bem diferente dessa administrativa. Não tem qualquer referência à área de prevenção permanente. Ali a questão criminal, penal, é apenas impedir a regeneração natural, mas é uma coisa genérica. E, naturalmente, a lei penal é bastante rígida e exige uma série de requisitos, existe uma série de jurisprudências lá que, no sentido de disciplinar a categorização desse tipo penal, que, evidentemente, na conduta que não estavam presentes. Então, ela foi absolvida na esfera criminal. E ela tentou utilizar os argumentos da sentença penal na defesa administrativa dela, principalmente no recurso de terceiro grau, que não teria, na verdade, que não tem previsão legal para para terceiro grau administrativo. Mas ela entrou com um mandado de segurança, visando que aquela multa imposta não fosse inscrita e ajuizada contra ela. E a sentença judicial que examinou esse mandado de segurança entendeu que realmente essa multa não poderia ser executada enquanto não se exaurisse a instância administrativa. Entendeu a decisão, portanto, que haveria então que ser exaurida essa instância administrativa e que estava então pendente ainda algum exame administrativo disso, e nas razões do mandato de segurança, a impetrante menciona que o CONSEMA seria, por paralelo ao CONAMA, o órgão responsável pela análise desse recurso administrativo, porque no CONAMA, na esfera federal, realmente ele tem e já tinha essa atribuição de examinar terceiro e último grau decisões administrativas. O CONSEMA não tinha essa atribuição. Agora, com a nova lei, ele ganhou essa atribuição, mas somente para multas acima de 7.500 UFESP, que também não é o caso. Mas, por esse paralelo traçado pela Impetrante, o juiz entendeu que o CONSEMA então deveria analisar, e a decisão, a sentença é nesse sentido, que não se pode executar a multa enquanto não exaurida a decisão, a instância administrativa, e se considera exaurida quando, então, o CONSEMA examinar essa decisão. Muito bem. Então, por força dessa decisão judicial, isso foi trazido ao CONSEMA e eu fui, então, designado como relator para trazer esse caso e o CONSEMA, então, analisar. Esses são os fatos, né, o relatório do que aconteceu. Agora, em relação aos argumentos que ela menciona no seu recurso de terceiro grau, são baseados no seguinte. São quatro argumentos. Primeiro, a atipicidade da conduta, pois a área está degradada, já estava degradada, ocupada por vegetação artificial, não havendo nenhum tipo de vegetação ciliar que teria sucumbido com o represamento. Ou seja, que ela não causou nenhum dano ambiental, porque já não havia nenhuma vegetação de relevo ali. Mas o fato é que ela plantou ali milho e sorgo e, portanto, impediu a regeneração natural da vegetação ciliar ali nessa área que é considerada de preservação permanente. Mas isso não foi examinado, eu só estou aqui mencionando os argumentos em que ela se alicerça nesse terceiro recurso. O segundo argumento é crime, que teria sido um crime impossível, pois a vegetação no local é inexpressiva, sendo inviável degradar algo que não ostenta relevância biológica. Então, nessa mesma linha do que eu já falei,
isso foi analisado naquela sentença penal que eu mencionei. Não tem relevância para a questão administrativa, né, como eu também já mencionei. Por quê? Porque a tipicidade penal, vou repetir, é totalmente diversa da fundamentação administrativa da autuação, que se refere a impedir regeneração natural em área de preservação permanente. Isso é constativo. A penal seria impedir regeneração natural de floresta, ou seja, uma coisa mais genérica, inexistente realmente no local. Portanto, o exame penal foi focado em outras questões. Terceiro e penúltimo argumento é de que não foi feita vistoria no local, o que prejudica o contraditório. Essa é uma questão processual. Ela entende que ela teria o direito de exigir que fosse vistoriado o local pela administração e que nessa vistoria, então, se constatasse a situação e ela teria, então, o direito de discutir essa questão no processo administrativo. O que, como era, como não era, o que tinha, o que não tinha. E nós entendemos que esse direito de exigir uma vistoria, exigir uma perícia, ele é próprio do processo judicial e não do processo administrativo, que é, por natureza, mais célere e mais objetivo. Ou seja, constatada a infração, é feita a autuação. Ali está a peça acusatória, entre aspas, né, da administração. E o defendente, o autuado, tem todos os meios de se defender. Então, ele leva ao processo administrativo tudo que ele tiver para se defender. Ele produz a sua prova e entrega no processo administrativo. Ele não tem o direito de exigir que seja realizada a prova. Ele pode tentar convencer o juiz administrativo, mas não tem esse direito de exigir a realização de provas, como tem no processo judicial. Então, foi no sentido minha ideia, foi no sentido de que ela não tem esse direito de exigir essa vistoria. E o quarto e último argumento em que ela se assenta para ser um terceiro recurso é de que falta a motivação das decisões administrativas proferidas. E nesse ponto eu tive que reconhecer que realmente não aconteceu uma fundamentação, não houve uma motivação. As decisões administrativas, como eu mencionei no início, elas apenas dão o direito de desconto de 90% no valor da multa, mas não examinam a argumentação desenvolvida em cada uma das peças e, enfim, fica sem condição de entender por que a administração julgou assim ou assado, o que ela entendeu ou não, porque não há motivação. E isso realmente é um vício insanável, ao meu ver, e, portanto, no relatório eu propugnei aqui que realmente isso fosse reconhecido pelo CONSEMA e que o processo administrativo fosse encaminhado agora, não mais ao antigo DEPRN, na comissão de julgamento, mas agora a Coordenadoria de Biodiversidade, CBRN, que faz esse trabalho de julgar os recursos. Então, eu sugerindo que se retorne, a processo administrativo retorne para novo julgamento em primeiro grau, em que seja proferido uma motivação, e aí naturalmente ela vai poder recorrer e vai haver um novo julgamento, talvez em segundo grau, e aí sim se encerraria a fase administrativa, porque, como eu disse, o CONSEMA só examina agora recursos quando a multa é acima de 7.500 UFESPs. Então, é nesse sentido o parecer, só repetindo aí a súmula, de que, considerando então nulo o procedimento a partir da primeira decisão administrativa, por falta de motivação, tanto desta quanto da seguinte, da preferida em segundo grau, devendo, portanto, o processo retornar para que seja proferida a decisão motivada a partir do primeiro grau. É isso. O que gostaria de discutir? Leide. Conselheira Leide, por favor. Primeiramente, eu gostaria de fazer um esclarecimento que legalmente, em decorrência das notificações do Código Florestal, o que é protegida é a área de
utilização permanente. Então, dessa maneira, embora a atuada tenha apresentado uma série de ponderações, de que não havia vegetação na área, a autuação ela foi legalmente aplicada, tem fundamentação. Então, é um aspecto aí que nós estamos discutindo, muito embora a autuação esteja correta, né? Uma questão que eu fiquei com uma dúvida é se hoje o Consema não poderia, não é instância recursal. Hoje ele é, mas nós poderíamos julgar essa ordem judicial. Tá? E, na verdade, então, iria como uma sugestão, né, esse cancelamento do julgamento em segunda instância por falta de motivação. Essa é a conclusão. Da minha parte, como relator, é uma sugestão, né? É o meu voto, vamos dizer assim. Eu relatei o caso e votei no sentido de que seja decidido dessa maneira. Isso vai ser apreciado, né, pelo Consema, que vai decidir realmente em instância administrativa, que na verdade não existe pela lei, mas foi determinada pela Justiça. Só um outro esclarecimento, é que na verdade assim, o número de autuações realizadas ainda é bastante grande, de forma que em cada uma das reuniões de julgamento que acontece, em média, são julgados um pouco mais de uma centena de recursos. Né? Dessa maneira, existe uma tendência para que esses números sejam alcançados de realizar justificativas pequenas. Então, nas situações em que, de fato, as alegações elas são pertinentes, elas não encontram, então a autuação de alguma forma ela não encontra total amparo legal, aí sim as justificativas são mais amplas, se faz uma fundamentação mais aprofundada. Em outras situações em que existe a fundamentação jurídica, normalmente as justificativas são mais simplificadas. Nesse caso específico, eu não conheço o processo, então não tenho, não sei o que aconteceu com o Dr. James, né? Agora, de qualquer forma, eu gostaria aí de fazer uma justificativa dizendo que nos pareceres das comissões, tendo em vista o grande volume de julgamentos, se faz conclusões e fundamentações mais sintéticas nos casos em que já existe de fato o amparo legal para a autuação, então em que as alegações dos autuados não procedem, e nos casos em que então a comissão de julgamento, seja em primeira, seja em segunda instância, entende a haver uma necessidade de discussão mais detalhada, isso acontece. Bom, primeiro eu queria ressaltar aqui a qualidade do relatório apresentado pelo Dr. Jacques, muito esclarecedor, detalhado, parabenizá-lo pela qualidade do trabalho. Em relação ao que a Neide falou, eu concordo, eu acho que o volume vai dificultar realmente se esses processos vierem parar aqui no Consema, mas ele tem um requisito de admissibilidade que é a quantidade de UFESPs, né? Eu acho que por aí já dá um trâmite que vai dar um parâmetro, né, para isso. Mas a sugestão... Temos um cálculo aqui, precisaria chegar a pelo menos R$100 mil. Então, está 16,45, né, a UFESP, então eu acho que é por aí mesmo. Mas eu acho que como sugestão, em relação à motivação, especialmente nesses casos que ultrapassem esse parâmetro, que houvesse, então, uma motivação mais detalhada, até para que os casos que viessem para o Consema tivessem, né, uma facilitação na análise pela comissão.
eu entendo que nos casos de menor relevância fique difícil, né, uma motivação detalhada pelos técnicos, demorada, enfim. Mas nesses casos que atinjam a admissibilidade pelo conselho, que houvesse uma motivação mais detalhada. A parte disso, parece que ninguém contesta o relatório, nem a indicação feita pelo relator, de que o processo seja devolvido à CBRN para que seja julgado com base em motivação adequada. É, eu diria apenas alguma motivação. Alguma. Pode ser uma frase com três expressões que digam por que o administrador entende que aquela defesa deve ser julgada procedente. Apenas isso. Algum tema? É. Em princípio, pelo relator. Vamos votar. Sim, vamos votar. Sim. Tá? Bom, então vamos votar. Diga. Esclarecimento. Só para ficar bem claro, eu li o parecer, também achei esclarecedor. A falta de motivação é no julgamento, não na fiscalização. Não, no julgamento. A decisão tem que ser fundamentada. Justamente, qual a razão disso? Para permitir que haja recurso, porque sem fundamento não há recurso e o outro órgão, né, o órgão superior, não tem como reexaminar uma decisão. A primeira instância, as instâncias referidas aqui são as instâncias administrativas, né? Obrigado. Quem está a favor da indicação feita pelo relator dos termos do seu relatório, por favor, manifeste levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Favoráveis. Alguém contra? Zero. Abstenção? Uma abstenção. Eu queria declarar o voto só para dizer que eu estou me abstendo, não pela qualidade do relatório, que todos aqui já disseram, mas por conta da atuação do Ministério Público no caso, porque o promotor da comarca de Buritama, né, que ofereceu a denúncia e está com o procedimento no âmbito também do inquérito civil, portanto, eu vou me abster porque o colega já está atuando lá e eu não quero me excluir no caso. Obrigado. Vamos ao assunto seguinte. Se o presidente me permite, eu sou colega do Conselho justamente das inversões, para a gente, são aquelas duas votações muito pequenas, dado que tem conselheiros saindo, eu fico com medo de o quórum cair. Se a gente poderia votar aquelas propostas feitas pelo conselheiro Lamarque rapidamente. Bom? Essas duas questões rapidamente, por favor. Eu suponho que aquela que eu propus já está deliberada com relação ao procedimento aí para averiguar se há infração regimental por parte dos ambientalistas. Quais seriam as outras duas? Isto é, uma deliberação de que o conselheiro Jacques Lamarque trará um relatório sobre o assunto na próxima semana para que o conselho possa se definir acerca do que fazer. É isso? Okay. É isso. A segunda questão era da defesa civil. Ele quer que se mande um ofício. Então, defesa civil é pedindo curso para conselheiros e servidores das instituições. Porventura interessados. Eu acho que também. Alguém é contra isso ou não? E a terceira questão é só um aditamento. E que cada um de nós, na sua esfera, procure divulgar isso quando vier uma resposta. Esse curso pode ser feito, inclusive, sim, no Consema, talvez, e que a gente divulgue isso nas nossas instituições para que tragamos aqui as pessoas que realmente podem contribuir como servidores para essa situação de calamidade que está se criando. Até para uma questão de cidadania. E a qualidade da água, o conselheiro Rui Barazio, eu acho que vai
nós vamos oficiar para a Sabesp, se acha conveniente, ou quer trazer você de modo próprio? Eu acho que o conselheiro podia trazer os esclarecimentos se a gente ficar satisfeito oficiando. Né? E aí, uma burocracia tudo, né? Está oficiado, tá? Está oficiado verbalmente. Todos de acordo, alguém contra? Não? Doutor Tércio, por favor. O Tércio queria inverter a pauta, é isso? É, nós temos dois pontos de pauta, que é o trabalho de economia verde e a apresentação dos resultados dos cenários ambientais. Como o de economia verde é um tema quente, eu acho que seria interessante a gente passar para a próxima reunião, já que nós já finalizamos esse projeto no final do ano passado e não tivemos a oportunidade de trazer esse conselho no final do ano passado. É, eu acho que até pelo adiantar da hora, eu acho que vamos inverter a pauta, né? E esse da economia verde a gente deixa para a próxima reunião, uma próxima. Eu acho que é um assunto que tem tudo a ver com as metas, né? Sim. De redução de CO2, que merece um seminário. Vou estar com a palavra, conselheiro. Bom, boa tarde já aos conselheiros. É, eu tentarei ser extremamente... resumido na minha fala para a gente poder encaminhar os resultados do trabalho. Peço desculpa àqueles que já assistiram essa apresentação do lançamento desse resultado no final do ano passado, mas é importante buscar o histórico do projeto. Só para situar o porquê da construção de cenários no nosso trabalho, eu trouxe aqui o encadeamento lógico dos trabalhos do planejamento ambiental. Então, iniciamos nossos trabalhos elaborando painéis indicadores e diagnósticos. Esses diagnósticos subsidiam a elaboração de cenários, três tipos de cenários, vamos ver mais para frente. Os senhores receberam a publicação, e a publicação é dividida no cenário referência, o cenário ideal e o cenário alvo. Dos cenários, nós traçamos as políticas públicas, tanto aquelas de fomento como as de ruptura, né, acabar com políticas que não são estrategicamente importantes ou que acabam gerando resultados não satisfatórios. Avaliar estrategicamente essas políticas focadas nas cadeias produtivas e do ponto de vista regional, como é o exemplo da avaliação ambiental estratégica do pré-sal, feito em conjunto com a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento. E o resultado final, que é a concepção do zoneamento ecológico econômico, ou seja, a materialização espacial do planejamento. Então, em linhas gerais, o grande objetivo do projeto de cenários o fomento, elaborar políticas públicas que fomentem resultados sustentáveis e acabar com aquelas que são insustentáveis. Mais do que os cenários, as políticas são o grande produto do projeto. Então, nós temos nessa publicação os cenários elaborados, as políticas públicas, são mais de 90 políticas públicas e sugestões de políticas para o âmbito do governo e para o setor produtivo, e obviamente o benefício que essas políticas vão trazer se implementadas no médio e longo prazo. Bom, por que fazer cenários? Então, a gente prospecta a longo prazo justamente para reduzir as incertezas de futuro, né, não aumentar o horizonte de planejamento que hoje é calcado no tempo de 4 anos, que é a duração da gestão pública hoje, e ampliar isso para horizontes estratégicos, horizontes mais longínquos. Definir uma meta comum, então, trazer os resultados desse projeto para esse conselho, e esse conselho começar a discutir as políticas desse projeto, então, as políticas produtos desse projeto. Isso já era uma ambição do secretário no início da gestão, né? A gente focar a discussão do conselho em políticas públicas e deixar de ser um espaço de aprovações de IARIMs, né? Na verdade, se políticas públicas fossem bem discutidas e bem acordadas, os EIAs teriam que se encaixar nessas políticas, ficaria muito mais fácil a análise. E o perfil do conselho ia melhorar, né, da produção, da produtividade do conselho.
gerar cenários é, obviamente, colocar o Estado numa posição proativa e antecipatória com relação à gestão pública, né, isso em todos os pontos de vista, e mensurar a efetividade das ferramentas de planejamento. Né, se eu planejo daqui ou algo a atingir daqui 4, daqui 8 anos, a ferramenta de cenários ela justamente mensura se aonde eu cheguei realmente foi a trajetória do cenário alvo. Bom, esquematicamente o que nós temos são esses três cenários narrados nesse documento, o de referência mais comumente chamado de business as usual. Caso nós mantivéssemos as políticas como estão hoje, qual seria esse cenário? O ideal, aquele discutido com maximização da qualidade ambiental no Estado de São Paulo, e uma quebra com o cenário alvo. Né? Obviamente, nós sabemos a capacidade instalada hoje, o rendimento do governo do Estado e do setor produtivo e da sociedade civil são fontes, são insumos importantes para a gente fazer essa quebra de rendimento. Né? O orçamento é limitado, os custos humanos é limitado, então o alvo é aquilo que com muito esforço a gente consegue atingir. E, obviamente, a diferença dessa curva são as políticas elaboradas pelo projeto. Bom, quando nós começamos a trabalhar no início de 2008 com esse trabalho, com esse projeto, a grande dificuldade era a interligação entre as variáveis. Se você interfere em algum momento numa variável, você vai repercutir em mais três, e aí você tem loopings de influência entre as variáveis de estudo. E aí a dificuldade era qual era a relação entre essas variáveis de estudo. Nós optamos por uma metodologia que tentasse trazer mais cartesianismo para o projeto, até mesmo pelo prazo que nós tínhamos de execução. Foi montado um comitê de prospectiva, muitos aqui participam desse comitê. Esse comitê ele não só tem a participação do Estado, mas a participação da iniciativa privada, do terceiro setor e das universidades, que colaboraram muito com esse projeto. Nós dividimos em 12 temas no início para dividir a fase diagnóstica, ajudar a gente a interpretar quais eram as reais variáveis importantes do estudo, e aí nós levantamos os fatos portadores de futuro. São fatos que, de certa forma, eles acontecendo ou não, eles interferem no futuro. Né? Existem fatos que oscilam sazonalmente, então esses fatos não importam o futuro. Aqueles que realmente, a segunda derivada do comportamento daquele fato não tiver oscilação anual, esse fato ele é um candidato a ser portador de futuro. A consolidação dos temas estratégicos, e nós elencamos 28 temas que foram prospectados na EOB Delphi. Né? Muitos aqui também participaram dessa pesquisa. Essa pesquisa foi um marco no projeto e da importância do projeto. Foram mais de 5.200 respondentes em 2 meses de consulta na internet. Essa é a cara da consulta, muitos puderam participar. Foram 28 temas, desde perfil da indústria, nível de complexidade da indústria, até preço do petróleo, passando por energia elétrica, tanto no setor industrial como no setor residencial. A questão da agenda verde também foi abordada com intensidade significativa. Enfim, cobrimos toda a agenda ambiental, lato sensu, nessas pesquisas. Um exemplo de como foi feita essa Bidelph, nós tínhamos uma ambientação no início da pergunta, uma ambientação que dava dúvida ao respondente, então não fazia uma afirmação e ao mesmo tempo uma contraposição àquela afirmação, e no final era questionado, por exemplo, no caso do petróleo, se o patamar do preço do barril em 2020 estaria acima de 80 dólares. Por que essa pergunta? Né? Os preços do barril de petróleo acima de 80 dólares, ele com certeza viabiliza economicamente tecnologias renováveis. Ele viabiliza o etanol. O etanol é um combustível competitivo no mercado. Né? O biodiesel ele passa a ter espaço frente ao diesel.
e aí, por consequência, você tem uma exploração da agricultura no Oeste Paulista focada na cana. Então, com um elemento que a gente prospecta, a gente consegue desdobrar em outros fatos que podem acontecer no futuro. É muito mais difícil perguntar se o futuro vai ter, por exemplo, qual a qualidade do ar no futuro. Né? Eu tenho que, na verdade, prospectar qual é o fato que impacta na qualidade do ar no futuro. Cobertura vegetal, idem. Um fato importante a ser trazido a esse conselho é o perfil dos respondentes dessa pesquisa. Então, mais de 52% tinham um super completo. Um detalhe importante aqui para 30% entre mestres e doutores participaram dessa pesquisa. Isso trouxe muita qualidade ao projeto. Né? É importante relembrar que na pergunta, só para votar, tinham dois questionamentos além da probabilidade daquele evento acontecer. Né? A probabilidade foi dividida em estamentos de 20%, mas dois questionamentos importantes. O grau de conhecimento do respondente com relação àquela pergunta e a importância daquele evento para a questão ambiental no estado de São Paulo. Então nós podemos criar uma matriz de impacto cruzado, uma matriz de relevância do evento e ponderar as respostas dos respondentes a ponto de ter um histograma com qualidade. Né? Eu não posso comparar uma resposta de um conhecedor nível 9, um doutor em recursos hídricos, com alguém que tem um conhecimento superficial. Então, isso foi importante porque a gente ponderou os resultados da pesquisa. Por perfil de participação, nós tivemos uma participação expressiva do setor público, mais de 50%. A iniciativa privada teve uma participação também muito significativa, 34%. Algo que chamou a atenção e deixou um pouco a desejar foi a participação da sociedade civil. Né? Então, aqui foi um trabalho muito mais forte daquelas ONGs e outros tipos de organizações que participavam diretamente com nossos trabalhos aqui na Secretaria, do que a participação da sociedade como um todo. Bom, a última fase é a solução estratégica. Então, nós identificamos as tipologias de cenários. No comitê de prospectiva, nós definimos o cenário ideal. Fizemos uma seminário de políticas públicas comparando o cenário alvo com o cenário de referência, justamente para elaborar essas políticas. Eu acho que fica muito mais nítido aqui. Então, da Web Delphi, dessa pesquisa com 5.200 pessoas, nós traçamos o cenário de referência. No comitê de prospectiva, nós traçamos o cenário ideal e fizemos uma análise técnica até onde nós conseguiríamos atingir, quebrando o cenário ideal para o cenário alvo. E aí, o balanço entre o alvo e o referência ele é criado a partir das políticas elaboradas no cenário de políticas públicas. Então, nesse documento tem a narração desses três cenários. É importante atentar que a leitura desse texto ela é um pouco lúdica, porque o texto tem que ser lido como se vocês estivessem em 2020. Então você lê a história sendo contada de 2020 para trás, né, no passado, justamente para entender como o cenário se desenvolve ao longo desse tempo e aí criar a criação das políticas, a elaboração das políticas públicas a partir desse cenário. Eu vou, de forma bem rápida, passar pelos temas que foram abordados pela pesquisa. Aqui, isso também está no documento, então você tem o tema estratégico abordado. Esse tema estratégico ele foi compilado a partir de mais de 170 eventos, né? Então foi um trabalho também exaustivo de resumo e síntese, porque senão a Web Delphi ficaria um verdadeiro tratado e ninguém conseguiria responder. Nessa primeira parte, chama atenção para o conflito de uso da água. No cenário atual não existe o conflito, e no cenário de referência existe esse conflito. Então, que obviamente, o ideal é que não ocorresse, e nós temos que buscar a implementar as ferramentas de gestão e articulação política do governo com a sociedade civil, com os comitês, justamente para atingir esse cenário-alvo, né, que não ocorra esse conflito. Expansão da cana, nós temos esses valores, são valores significativos, no cenário de referência ele aborda uma cobertura da cultura de cana
acima dos 45% do agricultável no estado de São Paulo. Hoje nós estamos num patamar de 26%, né? O ideal é que mantenha esse patamar, e nós quebramos um alvo que seria a margem de quebra de rendimento, né? O governo não pode impedir que alguém plante, mas a gente pode criar políticas de equilíbrio do uso do solo no estado. Outro fator importante é a expansão na zona costeira em função do pré-sal. Esse número nós já estamos utilizando no projeto da avaliação ambiental estratégica do pré-sal. Então, um incremento em 25% da população no litoral, em função da atratividade desses empreendimentos, numa referência da que ocorre, o ideal é que não ocorre. O que nós fizemos no alvo? Qualificamos esse ocorre, né? Então, já que vai ocorrer isso, então vamos qualificar políticas públicas no litoral para absorver esse crescimento. Então, se antecipando, como por exemplo, o plano de habitação intersocial na região. A Sabesp tem um cronograma de obras no litoral e é discutir se esse cronograma atende essa demanda. Então, justamente essa ferramenta, ela tem esse poder de a gente se antecipar com relação a políticas de médio e longo prazo. A questão do crescimento econômico é uma coisa importante. Uma coisa que chama atenção é que a pesquisa, ela foi efetuada no momento da crise econômica, no final de 2008. Então, praticamente, as pessoas responderam que realmente o Brasil cresce a taxas médias de 4% ao ano até 2020, sabendo da crise, né? Então, e, obviamente, esses números já se mostram hoje verdadeiros. Então, o que a gente tem que fazer no cenário-alvo? Qualificar esses 4%. E daí vem um projeto de economia verde que nós vamos trazer para a próxima reunião do Conselho, que é qualificar o crescimento do Estado de São Paulo a essas taxas de crescimento econômico com a economia focada numa economia de baixa emissão e amigável ambientalmente, a chamada economia verde. Formalidade da economia foi um outro assunto importante que a gente prospectou. Né? O alto grau de informalidade na economia é vetor de pressão a um alto grau de informalidade na gestão ambiental. Então, principalmente na construção civil, que é onde a gente enfrenta o maior problema de informalidade, é reflexo, claro, dos problemas ambientais que nós enfrentamos aí. Né? A Vila Pantanal salta aos olhos desde o início da gestão o despejo irregular de resíduos de construção civil aterrando a várzea e aumentando as cotas e o loteamento irregular. Então, se a gente conseguir formalizar as atividades econômicas, fica muito mais fácil da gestão ambiental avançar também com o regramento e as normas ambientais. O barril do petróleo, como havia colocado, o transporte de carga, no cenário de referência, nós temos um modal rodoviário acima de 75%, hoje é em 92%, quer dizer, mesmo de referência, ele já é mais otimista do que hoje, né? Então, com as obras e com o trabalho, como a revitalização da hidrovia de Paraná, o plano de rede de Tutos Paulista, enfim, a migração do modal rodoviário para outros modais, mostra no cenário de referência uma diminuição, mas mesmo assim ainda é maior que 75%. No ideal, que é o que nós buscamos aqui como o plano de transportes, o PDT, ele dá uma meta abaixo de 75%, e fizemos uma quebra de 75% com eventualidades que podem acontecer no governo. Então, se a gente conseguir trabalhar para atingir esse 75%, já é um grande ganho na qualidade ambiental no estado. Educação básica, nós estamos entre os 10 últimos do PISA, né, que é um plano de avaliação internacional, e a meta é, no cenário-alvo, está entre os 30 melhores avaliados do mundo. Isso, obviamente, aqui nós estamos comparando a educação brasileira, tá? E aí, tanto a educação brasileira como o PIB, nós fizemos a prospecção no nível nacional, e aí fizemos a comparação sempre da aderência do comportamento do Estado de São Paulo com o nível federal. Bom, resumindo, mais de 90 propostas incorporadas, a serem incorporadas nos próximos PPAs. Dividimos aí em três macro temas já dialogados com a Secretaria do Planejamento.
um que é desenvolvimento socioeconômico e infraestrutura, sistemas são os temas abordados nesse macrotema, planejamento e desenvolvimento regional, esses daqui, e planejamento e desenvolvimento urbano. Fizemos uma análise do que está e não está contemplado no PPA atual, né? Então 51% das políticas não estão contempladas parcialmente, 41% não estão contempladas e 8% já estão contempladas. Aqui, dividindo por macrotema, mas o mais importante que eu trago a esse conselho são os desdobramentos desse projeto, né? E aí eu trago aqui para a discussão. Então, a proposta que a gente quer trazer é promover no Consema um ambiente de discussão, pactuação e implementação dessas políticas públicas propostas pelo projeto, né? E, na verdade, até validação, porque nesse conselho mesmo pode até julgar, achar que alguma política não se encaixa nessa pactuação, né? Nós vamos discutir aqui. É um conselho que tem a participação do setor produtivo, tem a participação da sociedade civil organizada. Então, acho que a qualidade do conselho pode trazer respostas aos desdobramentos desse trabalho. Internalizar isso nos próximos PPAs, aquilo que é de competência da esfera estadual, aquilo que é de competência regional, articular com os comitês de bacia, com as prefeituras, o poder público local, e aquilo que é de competência do setor produtivo, a responsabilização, assumir a agenda ambiental na agenda produtiva, também pode ser discutido nesse conselho. E os próximos passos é executar a segunda espiral do projeto, né, que é detalhar o projeto, os cenários no nível regional, então descer para o comitê de bacias para discutir regionalmente os cenários e ampliar no nível estadual o horizonte de prospecção para 2050, né? E aí a gente consegue sair aí à frente com ferramentas agressivas de planejamento, que são dois horizontes de planejamento. Um horizonte que é o conceitual, que seria esse de 2050, e horizontes intermediários, que seriam cenários de planejamento efetivo, né, de diretrizes. Então, isso aqui é uma proposta para a gente trazer ao conselho, e eu acredito que a gente possa avançar muito na implementação das políticas públicas ambientais do Estado de São Paulo. É isso que eu tinha que trazer para esse conselho, e fico aberto aos questionamentos, dúvidas e discussões. Alguma complementação, algum questionamento, algum comentário? Conselheiro Crani. Eu gostaria, Tércio, secretário, de que, de fato, tanto a apresentação do ano passado quanto essa, não é que elas ficam prejudicadas, é que nós estamos num horário em que estamos terminando os trabalhos do conselho e, de fato, até nem podemos contar com todos os conselheiros para um assunto de tamanha importância, de tal relevância, e que, obviamente, teria que congregar discussões muito mais longas. Então, só de dizer de antemão que o Tércio tem coordenado, claro, em nome do secretário, esse importante trabalho de planejamento estratégico na área ambiental, que é este cenário que contou com a participação da sociedade, enfim, uma série de coisas e com esse resultado. De todo modo, o que eu queria alertar aqui é dizer o seguinte: a pergunta final que ele faz é qual é a capacidade nossa, tanto do conselho quanto do conselho, de discutirmos ou de internalizarmos ou de abrirmos ou franquearmos um debate tão complexo. Eu vi o relatório, obviamente não li todo em detalhe, mas já conheço, etc. E ele toca tanto a metodologia que foi utilizada, que me parece uma metodologia que foi afiançada, que foi, vamos dizer, de algum modo avalizada, não pelos experts que foram chamados, mas, sobretudo, ele toca a responsabilidade do Estado de falar das suas políticas setoriais. Então, primeiro caso, aqui o pessoal da área de transporte sabe muito bem, já veio esse conselho algumas vezes nós discutirmos o PITU, que é o grande referência de planejamento estratégico de longo prazo. Aqui a gente conhece pouco, ou conhece em detalhes, sobretudo o pessoal da área de transportes. A segunda área de planejamento é todo o setor do planejamento hídrico,
por força do trabalho dos comitês de bacia, do plano de bacias e aquilo tudo, que também são planejamentos estratégicos. E nós não temos tido a mesma oportunidade em outras áreas estratégicas, mas só queria dar esse testemunho enquanto representante da Secretaria da Habitação, que também foi contratado no âmbito do Estado, desde o ano passado, um plano chamado Plano Estadual de Habitação para o Estado de São Paulo, que está sendo feito, Paulo coordeno, que nós deveremos ter resultados em breve, que ataca um dos grandes problemas, que é a produção da cidade pobre, o que vai acontecer e aquilo que gera. Então, nós teríamos aí os transportes, nós teríamos todos os planejamentos hídricos, hoje em andamento também as questões do Conesan, né, do saneamento, que também está em andamento. E teríamos essa área físico-territorial, que é a habitação e etc. Então, a minha questão, Tércio, é retornar para você a pergunta. Qual é a capacidade do Consema, enquanto conselheiros que somos neste ano, uma coisa apreciar esse documento, que eventualmente não é hoje, tem que fazer, apresentar detalhes específicos sobre cada setor, não deixaria de citar a Secretaria de Planejamento, que tem uma série de interfaces com outros tipos de planejamento que se faz, também estratégicos, né? E a pergunta que eu te retorno é a seguinte: qual a sugestão que vocês, na coordenação desse trabalho, veem como factibilidade, de fato, do Conselho, que somos nós, não é? O Conselho, e que inclusive está um pouco faltante, pela falta aqui dos parceiros ambientalistas, que capacidade nós teríamos de discutir nesse âmbito, ou qual seria a sua sugestão? Por que eu digo isso? Porque cada um de nós pode trazer os seus planos setoriais, o pessoal toma conhecimento, ou legal, é isso que vai acontecer aqui na área de transporte para 2025. Outra coisa são os planejamentos estratégicos econômicos. Cada um fez suas projeções, estou falando isso porque aqui há projeções que eu vi nas populacionais, nós trabalhamos com o SEAD e com a Implaza para fazer os planos físicos territoriais. Aliás, vamos ter resultados muito interessantes para todos na contratação desse plano estadual de habitação para o ano de 2023, mas de tudo que você falou como sugestão imediata, eu acho que ficaria aqui o primeiro recado. Nós teríamos que amadurecer essas conclusões para a formatação do PPA 2011-2014. É isso, né? 11-14. Por quê? De todos esses planejamentos setoriais, a primeira questão que se amarra é a capacidade que o Estado, e aqui estamos falando do governo do Estado, em aplicar recursos estratégicos para as políticas que nós consideramos aquelas do tal do cenário aqui referência, não é isso? Então, talvez isso é uma coisa mais de uma concretude maior, para a gente vir a discutir como que o governo do Estado, na relação em que os cenários ambientais congregam políticas complexas, vocês falam aqui sempre das políticas de transportes, de uso do solo, de saneamento, que são aquelas que afetam diretamente as questões ambientais, como é que a gente viria essa questão para o PPA? Digo isso porque nós estamos terminar no final de dezembro o Plano Estadual de Habitação do Estado de São Paulo, e o objetivo dele é pelo menos a gente conseguir amarrar o primeiro PPA. É claro que projetamos para também 2023, como o PITU e como outros planos regionais projetos, mas se nós conseguíssemos organizar, e aqui hoje vem um belo exemplo, na hora em que a área de proteção, né, das nossas áreas protegidas, que é toda a Fundação Florestal, salta de 6 milhões de investimento para 35 milhões e traz esse grau de benefícios, por que não nós pilotarmos isso para o PPA dos próximos 4 anos e dizer, olha, com 70 milhões, dobrando, né, podendo aumentar 10 milhões por ano, nós vamos ter outros benefícios de trabalho. E aí eu acho que a gente poderia, digamos, dar concretude um pouco aos resultados de um trabalho de planejamento estratégico desta monta, cujo objetivo é a sinergia entre as diferentes políticas que congregam a questão ambiental. Porque nós também não podemos falar aqui só, não estamos aqui num conselho para discutir só a política econômica global ou a estratégia social das políticas de Estado, que seriam interessantes, mas são aquelas que congregam para essa visão. Então, utilizar essa metodologia sua, chamar os nossos parceiros, que seriam aqueles responsáveis por essas políticas
chamadas sinergéticas, que vão dar energia que a gente mude, e galgar alguma coisa assim focada para o próximo PPA. Porque aí sim nós podemos, em 2010, dar uma contribuição concreta para a Secretaria de Planejamento, porque a tesoura, desculpa aqui a expressão da parte, o secretário de Planejamento pega a tesoura e corta, como corta todos os anos, com razão, não é? E tem que cortar. Esse corte que é feito poderia ter um aval do Consema em dizer assim, já, nós estudamos planejamento estratégico, o resultado desse planejamento estratégico, desses que são importantes, habitação, transportes, saneamento, recursos hídricos, eu do meio ambiente que fez isso, é nessa linha e vamos dar uma contribuição concreta para o planejamento estratégico. Porque eu sou, obviamente, da área de planejamento estratégico há muitos anos e nós já fizemos plano para 2050, o Brasil, a gente faz plano para... Tem que ser feito, o Brasil tem que se pensar para o futuro. Mas, sobretudo, nós temos a dificuldade de definir o planejamento estratégico imediato. O último PPA é extremamente mais importante do que todos os outros PPAs anteriores que foram feitos na Central. E quem acompanha isso, né? Rui, o Epifânio, aqui, todo mundo que está no Estado há mais de 25 anos, sabe que nós demos salto qualitativo. O PPA 2000, esse PPA nosso, 2008, 2011, é extremamente melhor e poderá ser muito melhor, fazendo hoje exemplo ao que o Neto e o pessoal trouxeram em relação às coisas efetivas. Então, minha sugestão, respondendo a tua pergunta aí final, é que a gente proponha alguma coisa concreta ao Conselho e não de que a gente abra uma discussão, não, eu sei que você não propôs isso, mas que a gente abra uma discussão genérica ou generalizada sobre todas as questões de metas ou de cenários que envolve uma dificuldade, uma especificidade que não seria capaz que os conselheiros do Conselho trabalhassem, entendeu? Desculpa ter sido um pouco longo, mas é que eu acho que é muito importante esse trabalho que você trouxe. Trouxe tarde, no sentido de horário, eu acho que merece o Dr. Pedro Biratã que isso retornasse numa tarefa mais executiva, para que todos pudessem aqui deglutir isso com mais detalhes, sobretudo o pessoal da Fiesp, todos aqueles que têm uma interface direta, além de nós, das secretarias de Estado que temos. Me concede uma partezinha? Não, eu já terminei. Tudo. Eu não estava pedindo por bem antes, eu estava pedindo para falar de uma. Na verdade, eu só pedi a palavra primeiro para cumprimentar o trabalho feito. Eu até tive a felicidade de acompanhar esse trabalho, acho que essa metodologia é muito interessante mesmo, de prospecção. E acho que ele também consegue, digamos, fazer, preencher uma lacuna que nós temos já de vários anos, de tentar integrar vários aspectos, né, da vida das pessoas, dos territórios, enfim, né? Coisa que o planejamento setorial vem lutando, vários deles tentam fazer isso, mas tem a sua obrigação, tá certo? Isso é um problema do nosso planejamento estratégico governamental, que também é setorial, né? O PPA é realizado de forma setorial. Ele pode ser pensado de forma mais articulada por alguns agentes, mas a sua execução, né? Elaboração e execução é setorial. Eu acho que essa contribuição e a sugestão do Triane, enfim, o Consema, por ser um órgão que lida não com uma questão, mas com a interface de inúmeras questões, tá certo? Que atingem vários aspectos da vida humana, tá certo? Pelo recorte ambiental, também a Secretaria do Meio Ambiente e todas as iniciativas estão trazendo para o setor público ou para a sociedade ampliar essa visão mais integrada dos problemas. Porque as soluções serão integradas também, porque os problemas também são complexos. E isso é um avanço para a gestão pública. Acho que o PPA desse período já é um avanço em relação ao posterior, e eu espero que o PPA futuro também pela preparação das secretarias, também por conta de todo esse trabalho que envolve todo mundo e que envolve os gestores públicos das várias secretarias. Porque se não passa pela consciência dos gestores públicos das áreas setoriais, que a interface e a integração dos problemas é fundamental, se passa, o PPA sairá setorial. Então, eu acho que o Consema
que congrega também a sociedade, as universidades, o setor privado, enfim, e os ambientalistas, é um fórum privilegiado, sem dúvida é um fórum privilegiado da integração. Para a integração do que é fundamental, tá certo? E ele pode, talvez, olhando os cenários, estabelecer quais são as políticas que, do ponto de vista regional e do ponto de vista intersetorial, são estratégicas para serem tratadas desta forma no PPA. E aí é um artifício, teremos que saber construir políticas que no PPA reflitam políticas regionais e políticas intersetoriais, porque este instrumento, por enquanto, que é o PPA, não é trabalhado nessas duas dimensões. Isso também será um avanço que será conquistado no futuro, não vai ser para o próximo PPA. Isso implica em mudanças legais, mudanças orçamentárias, nas formas de elaboração dos orçamentos, isso são mudanças mais de longo prazo. Mas, no curto prazo, há integração entre os gestores, as secretarias e os planos de médio e longo prazo podem ser feitos na origem da elaboração do PPA. Então, eu acho que o que o Trani traz como sugestão é fundamental. Acho que se o Consema conseguir recortar desses vários planejamentos o que é estratégico do ponto de vista da intersetorialidade e do que é regional, e que possa ser incorporado no próximo PPA, já ajuda muito a elaboração pelos próprios gestores dos programas que estarão contidos no próximo PPA, e mais que a Secretaria do Planejamento, pensando nisso, também está construindo instrumentos e sistemas que facilitam a elaboração futura de um PPA mais integrado. Então, acho que estamos todos trabalhando nessa articulação. Acho que seria muito importante que aqui no Consema, por contar com as instituições privadas e das universidades e os representantes setoriais de várias organizações, também pudessem construir junto conosco, do setor público, essas estratégias. Então, a minha sugestão é que a gente elabore mesmo para um caminho, tá certo? Para o próximo passo, digamos assim, dos próximos passos que teremos aí pela frente a partir dessas iniciativas, e eu parabenizo o Tercios e a Secretaria por essas iniciativas. Sr. Jacques Lamarck, penso que... Bem rápido. Na linha de concretude que o Trano indicou, para começar, que a gente tenha um tempo no Consema em que os representantes desses setores aqui, pessoalmente ou através de assessores e pessoal especializado das suas próprias respectivas secretarias, tragam então concretamente ideias, planos, planejamentos, para que então examinemos e paulatinamente esse material vai sendo armazenado, para que no final do ano o Consema possa realmente examinar detalhadamente e fazer sugestões ou ênfases, né, no sentido de que é isso, isso, isso é mais importante que aquilo, talvez até atribuindo uma graduação, justamente para que a Secretaria de Planejamento, na hora de usar a tesoura, tome em consideração isso que a sociedade, né, aqui representada, setores públicos e particulares, teve, examinou profundamente os temas e concluiu e tem a recomendar isso, isso e aquilo. Então, em termos de praticidade, eu acho que a gente tem que ter um tempo destinado para isso aqui, à medida que as pessoas se inscrevam para apresentar ideias, planos. Agora, essas pessoas têm que ser as pessoas especializadas, imagino eu, né? As pessoas que são dos seus setores e que, ou por si ou por colegas, tragam as questões e aí a Secretaria analisa junto com o planejamento, junto com, enfim, com todo mundo que está aqui presente, e nós vamos construindo isso para que no final do ano possamos apresentar alguma contribuição do Conselho. É isso. Sr. Vitor Vinalha. Bom, em primeiro lugar, quero dar os parabéns ao Tércio pela coordenação desse trabalho.
Mas eu vi que também está colocada a macro região metropolitana do estado de São Paulo com muita ênfase, né? Gostaria de saber se houve um contato com a região metropolitana, tanto de Campinas como da Baixada Santista, que estão bem, tem trabalhos bem desenvolvidos lá. Inclusive, a região metropolitana de Campinas desenvolveu o plano de habitação metropolitana, foi a primeira região metropolitana do Brasil a realizar isso. Queria saber se levou em consideração isso para estar realizando esse trabalho. Só respondendo a dúvida pontualmente, quando a gente considerou a região metropolitana, nós estamos considerando as três. E a gente focou muito na macro-metrópole, que incluía as três. E além da região de Sorocaba e o vetor de crescimento para a região de São José dos Campos. Tá? Então a gente descentralizou o trabalho em todo o estado, não foi só focado na região metropolitana de São Paulo. É que, na verdade, quando a gente falava região metropolitana, não associa diretamente São Paulo, mas o estudo ele engloba todos os centros urbanos do estado. Com relação às colocações do conselheiro Trani, da Fátima e do Jacques, uma das desdobramentos que nós gostaríamos do projeto era fazer um seminário de políticas públicas para detalhar essas políticas. O que nós fizemos foi elencamos 90 propostas que precisam ser desdobradas. Agora, elas são desdobradas com qualidade a partir do momento que existe uma articulação multissetorial. O que eu enxergo para esse conselho é justamente essa articulação multissetorial. Porque os contatos dos projetos acabam se desdobrando fora desse conselho. Né? Nós batemos bola lá com a Secretaria de Desenvolvimento, mas assim, com uma relação da Secretaria de Ambiente com a Secretaria de Desenvolvimento e a Secretaria de Planejamento. Mas o conselho é pouco usado institucionalmente para fazer esse tipo de trabalho. E quando eu disse que traria qualidade a esse conselho, era justamente esse nível de articulação estratégica. Obviamente, eu não vou trazer para o conselho para a gente se debruçar sobre os indicadores de desempenho de uma política A, B ou C. Né? Isso pode ser feito numa comissão especial criada pelo conselho, justamente para elaborar esse seminário, enfim, desdobrar essas políticas e ver a possibilidade de priorização e o conselho receber esse produto priorizado. Né? É que eu também, na nossa situação como secretaria meio, fim, né, assim, setorial, nós do planejamento, eu tive um pouco de dedos também de ser um pouco mais agressivo em propor políticas socio-setoriais. Né? Nós tivemos até alguns embates com os setoriais achando que o planejamento ambiental queria fazer planejamento daquele setorial. Não. O que a gente almeja no nosso trabalho é que a variável ambiental seja contemplada no planejamento setorial. Só que isso só pode se dar a partir do momento que existe um espaço estratégico de decisão. Né? Porque senão a gente cria outro. O comitê de prospectiva, justamente, ele veio para ser esse órgão estratégico. Só que, no começo do projeto, nós gostaríamos que fosse o próprio Consema. Só que não havia espaço para isso. Né? O projeto se desenvolveu, saiu de uma fase embrionária, hoje ele tomou corpo, hoje ele tem um certo grau de maturidade. Né? E o que a gente gostaria, na verdade, é dividir essa maturidade do projeto justamente com esse conselho. Né? É o planejamento, por exemplo, ser o embaixador do Barnabé para priorizar recursos para os próximos PPAs em função de uma estratégia traçada aqui. Né? É, por exemplo, a priorização dos trabalhos na Secretaria de Transporte terem como, por exemplo, a política estadual de mudanças climáticas, o seu alvo, o seu CR, e assim por diante. Né? Que os cronogramas de execução de cada setorial estejam casados, para evitar desconforto no futuro. Então, eu acho que com esse perfil de participação estratégica, o Conselho pode melhorar muito a sua vontade de política, de organização das políticas, e os setoriais ficam muito mais respaldados. Né? De falar, não, nós vamos seguir nessa linha. Então, efetivamente, o que eu proponho é que a participação do Conselho seja dada nesse nível de articulação estratégica, que a gente possa propor, nós vamos ter uma reunião já tarde de normatização do Conselho, que a gente discuta a possibilidade de uma comissão especial de políticas públicas, e aqueles especialistas em políticas públicas de cada setor participem dessa comissão, e que a primeira tarefa dessa comissão seja a criação de um seminário para avaliar o produto desse trabalho. Né? Porque
vejam, mais de 5.200 pessoas participaram desse projeto, e hoje elas querem ver o resultado, o desdobramento desse projeto. Foram 2 anos de trabalho exaustivo para que a proposição. Agora o que a gente tem que fazer é viabilizar a execução. Né? Bom, era isso que eu tinha para comentar. E dizer uma coisa para o Trani, que eu acho que a grande dificuldade do planejamento é a gente sair do nível estratégico e atingir o nível operacional. E aí precisa de alguém que tenha um entendimento desse nível tático e traduza a estratégia em execução. Eu acho que essa é a grande dificuldade que o governo tem hoje de traduzir o estratégico para o operacional. E aí a dificuldade do PPA ser setorializado e não matricial. Porque se houvesse um pensamento tático, talvez a gente conseguisse fazer ele mais matricial do que ele. Desculpe, mas eu acredito nisso também, eu acho que nós chegaremos lá. Né? Eu acho que o planejamento está se retomando nesses últimos anos, né? O pensamento de médio prazo, o pensamento de longo prazo. A Secretaria do Planejamento está se transformando numa Secretaria de Planejamento e não de Orçamento. Né? O orçamento é visto, né, no Estado de São Paulo com poder de corte, não com poder de organização. Eu acho que tudo isso a gente tem que rever também. Porque se não tem um planejamento bem feito, tá certo? Você fica conversando sobre cortes de orçamento. Não é disso que se trata mais. Né? Nós já passamos do período de crise, essa cultura já passou. Tá certo? Nós vivemos na década de 90, né, com essa cultura no Estado, que não tinha, era crise do setor público, crise orçamentária. Então, hoje a visão é de outra natureza. Né? E a gente precisa construir os instrumentos e a nossa cultura também, dentro do setor público, a cultura do investimento, a cultura do fazer, a cultura do solucionar os problemas, né? E de investir. Então, eu acho que o planejamento é fundamental e nós estamos vivendo essa transição, tá certo? Cultural dentro do Estado, de construir uma secretaria do planejamento. Né? Então, eu acho que isso também é importante para que as nossas cabeças também se organizem e considerando que é fundamental a questão regional, a questão metropolitana, a questão territorial, tá certo? Porque nós estamos em outra fase, certo? Já superamos, ainda bem, e já estamos numa transição. Acho que esses documentos, esses planos, plano de habitação, transportes já vem, né, tem uma tradição maior, mas todos os outros vão organizando um novo contexto. Acho que aí o planejamento vai poder se realizar, porque sim, né? Cada um fica dando tiro para um lado, né? Algumas regiões do interior do estado, tanto Ribeirão Preto, a região de Piracicaba, a região metropolitana de Campinas, a Baixada Santista, está com um capital de informações junto à sociedade civil que podem vir a contribuir com vocês. Por quê? Já que você falou que houve uma baixa participação da própria sociedade. E isso já está pronto, né? Então, se você conseguir entrar em contato com essas regiões, você vai ver materiais assim, riquíssimos que podem muito vir a contribuir com a realidade local, que talvez aqui em São Paulo vocês tenham dificuldade de estar visualizando no momento. Isso é uma coisa que poderia estar contribuindo com vocês. Difícil prever o futuro. Tentar trazer para o operacional, você disse que a dificuldade é justamente isso, nós vamos ter que dar alguns passos. Hoje à tarde vamos enfrentar a batalha do regimento interno, vocês concluiremos hoje. O segundo passo vai ser a constituição das nossas novas comissões temáticas. A gente já fez uma propositura aqui, talvez tenhamos uma comissão temática de políticas públicas. Levando em conta essa sua proposta, eu pediria para a gente ficar aqui com tudo de novo em aberto, de novo em concreto, que você guardasse essa sua proposta para na hora que o Conselho tiver que se reformatar e criar as suas comissões, você fazer essa proposta novamente e, eventualmente, acredito que vai ser essa decisão, o assunto ser encaminhado para esta comissão, para que ela possa depois trazer ao plenário do Conselho alguma coisa. É por aí? Tá bom? Podemos encerrar? Então, muito obrigado, até a próxima reunião. Lembrando aos participantes da Comissão de Normalização do Instituto de Funcionamento do Conselho, temos reunião às 14 horas. Ficam todos convidados.